E essa discussão no Senado parece que não vai ser fácil, esse debate, né, com relação ao bem de família, poder penhorar o bem de família. Tem sido bastante forte, já foi bastante forte na votação na Câmara. Eu nem, quando fui pesquisar sobre o assunto, eu não sabia tanto dos outros pontos, porque o que praticamente monopolizou a mídia foi a discussão de poder ou não penhorar o bem de família. Então, os outros pontos, como a poder acabar com o monopólio dos bancos públicos para penhor civil, para poder movimentar recursos do Fundeb em outros bancos, saíram. Uma vez que você procura, você descobre. Mas não foi tão forte quanto essa discussão, que com certeza é o que vai ser o destaque da votação no Senado. E aí você vê, né, os argumentos, é justamente essa ideia de que tem que poder penhorar, porque isso aumentaria o crédito, diminuiria juros. E um discurso forte do relator foi que isso traria coerência para a legislação, porque você não deveria poder ter tratamento diferente se algo é dado de garantia, deveria poder ser penhorado. Contra, do outro lado, um grupo muito forte falando que é essencial manter, né, essa instituição ali, essa figura da impenhorabilidade do bem de família, que isso existe em outros países. Então, é uma discussão bem forte que vai ser carregada para o Senado e que deve ser, apesar do marco de garantias ser maior do que isso e ter outros pontos, esses outros pontos estão sendo menos debatidos, talvez sejam até menos questionados. Então, provavelmente, seguindo em frente, o que vai chamar atenção e o que vai ser central na discussão para saber se esse marco vai ser aprovado ou não, ou que mudanças vão ter no projeto, vão ser centradas nesse ponto específico, porque os outros não geraram a mesma, pelo menos na mídia e nas redes sociais, não geraram a mesma reação, até dos próprios deputados e senadores, quando se pronunciam sobre o projeto, focam bastante nessa questão, que é onde vai estar a polêmica, provavelmente, é o que a gente vai acompanhar na votação do Senado. E aí, para isso, vocês se inscrevam no canal, ativem o sininho, que a gente vai continuar fazendo isso aqui no Cashless. Até semana que vem. Tchau, tchau, gente.